vídeo de hoje nós estamos em Campos do Jordão, no bairro de Descansópolis, para descansar bastante, só que numa cabana que parece de filme, olha que da hora. Parece de filme, gente, olha isso aqui. E ela é pequenininha, mas é tão aconchegante. Nossa, é muito gostosinho, tem vários detalhes, mas vamos começar aqui por fora, porque, meu Deus do céu, olha essa vista aqui. E ó, eu nem sei se em Campos do Jordão faz sol, porque toda vez que a gente veio aqui tava chovendo. Isso é verdade. A chuva agora deu uma trégua, então deu uma limpada assim na vista, mas tá muito linda. Nossa, aqui é muito bom pra você tirar foto, é um lugar muito bonito, sabe? Toda hora que você olha aqui pra fora, tá, tem um take diferente, assim, sim, de filme. Sim, mostrar aqui. Ó, aqui, ó, pá, já liga a fogueira, lê um livro, mexe no notebook, trabalha, enfim. Que essa é a nossa vida, né, gente? Não é só ficar aqui trabalhando e gravando, também aproveitar um pouquinho, tipo aqui, nesse ofurô que tem água quente. Ainda bem, porque senão não seria utilizado, né? Se fosse só água fria aqui. Principalmente por nós, porque sempre tá chovendo. Olha a vista aqui, gente. Não, sério. Sério, bota aqui o celular aqui. Ah, aqui tá lindo mesmo. Meu Deus do céu. E é super simples. Aqui, água quente, água fria. Ligou, mandou ver. Aqui do lado de fora a gente já consegue ver que a cabana é dividida em dois, né? A parte aqui, assim, da cozinha e meio que da, entre aspas, sala, e daquele lado é o quarto. Eu vou começar aqui, com licença. Começando por esse lado, a gente já tem um pitch, Um defumador, que eu tenho até um pouquinho de medo de usar, porque eu nunca usei, eu não faço a menor ideia como é que faz. É, e a gente também não trouxe nada, a gente trouxe frango. É. A gente tem frango e tem yakisoba que a gente fez ontem à noite. É, então, não sei, né? Não sei se daria tão certo, mas na próxima vez que a gente vier e trouxer uma carninha, a gente vai usar. E é bom que eu vou ter tempo pra aprender também. É. Aqui é a nossa mesinha, que nós tomamos um belo de um café da manhã, o vinho, a bananinha, o cafezinho, ó, feito na hora. Gente. Nossa, tava bom, hein? É, aqui, gente, não entrega nada. Só tem um mercadinho que entrega todos os dias, se você esquecer alguma coisa, mas tem que trazer tudo, né? Pra fazer as suas refeições. Ah, inclusive, já vamos falar disso. É, aqui é uma propriedade privada, tá? Não é no meio do nada. Fica mais ou menos o quê? Uns 20 minutos da Vila Capivari? 25 minutos. Mais ou menos. Então, só pra vocês terem uma noção de quão longe fica da cidade mesmo, de Campos do Jordão. Aliás, do centrinho, né? De Campos do Jordão. E também nós estamos trabalhando aqui. E pra esse lado, nós já temos uma churrasqueira. E ela é bem grandona, ela é bem grandona. E ó, um detalhe aqui do lado, ela desce, ó. Então você consegue, tipo, colocar as suas coisas aqui e controlar a altura. É, isso é bom, porque essa é aquelas lá que é só embaixo, daí queima tudo, né? É. Inclusive, já vamos entrar aqui, entrar em casa. Ah, aqui é uma lenha que eles deixam pra gente usar. E eu já vou mostrar onde vocês usam exatamente. Entrando na casa, sejam bem-vindos. Aqui já é a cozinha, que ela é bem equipada, inclusive. Tem aqui um fogão, aliás, um cooktop, né? Embaixo tem panela, tem várias coisas aqui. Tem forninho elétrico, micro-ondas, utensílios aqui, tem um negócio de diesel ali. Gente, ah, não tinha visto! CL é o quê? Cruzeiro? É, né? Acho que sim. Cruzeiro. Nossa, que da hora. Gente, a decoração é muito legal. Olha ali em cima. É. Aí tem. Aí assim, tem bastante panela aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês pra cozinhar, tá vendo? Panela, ralador de queijo, fundizeira. Aí ali tem um tostex! Pra fazer um tostex, ó. Esse é raiz, hein? Nossa, esse daqui eu gostei. Gostei muito. E aí também tem um liquidificador, um processador aqui embaixo. E, gente, olha isso aqui. Vários temperos. Vários temperos. Isso é muito legal, né? E, meu, dá pra fazer tudo. A gente usou orégano hoje pro lanche, páprica pra temperar o frango que a gente vai fazer depois. Nossa, tem até pimenta rosa, nem tinha visto isso. Aí tem os pratos aqui, os copos. Aí tem só o processador tem e o liquidificador, né? Show. Aqui também tem talheres, não sei se precisa mostrar, mas tem talher aqui, coisa de fundir também. Aí tem facas pro churrasco. E vamos prestar atenção nessa geladeira aqui, porque eu acho que essa geladeira sozinha é mais velha que nós dois juntos. Eu até vim um pouquinho mais pra trás pra vocês verem. Gente, é muito legal. E olha os detalhes, e né? E é engraçado que olha geladeira aqui, antes era baixinha, né? Certo que eu tenho 1,95, mas tipo, a geladeira normalmente tem 2 metros, né? É. Mas, ó,
Aqui tá escrito, fabricação exclusiva da General Motors. GM. Gente, GM. Ó, você abriu aqui, pum, puxou. Ó, que legal. E aí, ó, e aí aqui, esse aqui é o freezer, né? É. E até eu consegui de fazer gelo. Aí vamos ver se vai sair aqui. É aqueles bem antigos, eu acho que inclusive é da própria geladeira mesmo. Mas sinceramente, isso é muito prático, porque hoje em dia você tem que ficar batendo. É, você tem que ficar... Tá, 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 tum, tum. Esse aqui não, ó. Tá vendo essa alavanca aqui? Você puxa. Nossa. E aí explode tudo. Mas enfim. Aí você sobe isso daqui, eu não vou te subir, porque senão vai espalhar mais e gelo agora, ainda. Agora, amor? Peraí, guarda esses daí pra gente não perder. A gente já volta. Subiu aqui, é só subir esse negócio, que ó, dá pra ver que tá bem soltinho. E pronto, todos os gelos estão certinhos, mas eu vou colocar de volta aqui. Oh. Pronto, na medida do possível, tá bom. Depois a gente vai usar no almoço. É. Eita vida. Que lambança. Não. Meu Deus do céu. Que lambança é essa? Pronto. E ó, gente, é uma geladeira antiga, então ela faz um barulho maior do que uma geladeira normal. Mas pra dormir não atrapalhou a gente, porque tem uma porta que fecha ali o quarto, então isso foi bem tranquilo. Exatamente. Aqui também tem Wi-Fi, que é muito bom. Muito, né? Bom mesmo. Eu fiz um teste hoje mais cedo, tava 40 de download e 40 de upload. Isso é muito bom. Muito bom mesmo. Então dá pra ficar trabalhando, vendo filme. Tá, de boa. Deixa eu vir pra cá. Aqui, olha, sério. Todo canto daqui tem um detalhe. Isso daqui eu acho que é uma calota de carro. De tipo Kombi, né? Não sei, mas parece é da Volks. Aí aqui uma caixa de som. Olha que coisa mais linda. Uhum. Linda, e tem ali umas decorações, tem um ferro. Isso aí eu não sei o que é isso, não. Parece um maçarico, né? Não sei. Pode ser mesmo. Eu sei que ali é um ferro. Esse aqui é um ferro velho, hein? Nossa senhora. Precisa ter força aqui. Uma caveirona. Aí tem aqueles garfos ali, ó. É verdade. Garfo de pegar... De filme de terror, né? É um pouco mesmo. Mas de pegar planta, essas coisas assim, feno, etc. Aí o sofazinho, bem aconchegante. E aí eu vou sentar. Eu vou sentar aqui, ó. Sai da frente daí. Desculpa. Oh, meu Deus. Tem a lareira aqui, ó. A lareira é aqui embaixo, que a gente acendeu ontem. Vamos colocar os takes aí, inclusive, que eu acendi, é super fácil. É igual a churrasqueira, viu, gente? Colocou o negocinho embaixo, ligou, pronto. Já era. Não fica com cheiro de queimado aqui dentro. É, sai uma fumacinha aqui, uma fumacinha ali, mas nada muito preocupante. É, deixa quentinho aqui na frente do sofá, né? Uhum. Ui, deixa eu levantar. Smart TV grandona, com Sky. Então pega canal normal, também dá pra ver Netflix, Globoplay, enfim, etc. E aqui é o nosso quarto. Mais uma decoração aqui, que inclusive foi essa que é a almofada que o Edu me deu na cara, lá no nosso Instagram. Entra lá e vê o Reels que a gente ficou gravando, porque tava chovendo, né? Daí a gente ficou entediado, foi gravar alguns vídeos pra vocês. Uhum. A cama, ela tem um tamanho bom pra mim, e ela é super, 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 super confortável. Eu, sério, eu dormi muito, dormi gostosinho, sabe? É, ela é mais durinha, assim, sabe? Ela é um colchão mais firme e tem muito cobertor, então a gente não passou frio debaixo das cobertas. É, e mesmo se tivesse frio, tem ali um aquecedor que você tem que ligar um pouquinho antes, tá, gente? É, já deixa ele quando começar assim escurecer, já liga, porque vai esquentando tudo. O que é isso aí? Não faço ideia, sério mesmo. Se você souber o que que é, fala aí, porque eu não faço a menor ideia o que seja. Parece que é segurar aqui. Enfim, não sei. Se você souber, deixa aí nos comentários. Aí aqui, ó, gente, eu achei isso bem legal. Tem duas TVs. Uhum. Duas TVzonas. E com Sky aqui também. Engraçado que é uma colada na outra, né? É. Aqui o espaço pra você colocar os suas bagunças, né? Tem roupão também. Tem toalha aqui. Aí as nossas malas. O banheiro, vixe, como que nós dois vamos entrar aqui? Deixa eu acender a luz pra ficar melhor pra assistir, ó, pra ver. A privada aqui, ela tem bem estilo
antigo, né? Que você puxa a cordinha. É, isso é bem, bem legal. Uhum. Aí aqui, ó, um espelho. Uhum. E a pia. Meu, grandão, né? Muito. Grandona aqui a pia. Baldão, e água quente também. Isso é muito bom, porque tá frio. Pra lavar a mão, escovar os dentes. E aí atrás do Edu, ó, chuveiro. Chuveiro, com essa vista também. Eu não sei se lá de fora dá pra enxergar ou se o vidro é aqueles que ficam refletindo, sabe? Mas de qualquer forma, aqui dentro da propriedade, então ninguém vai te ver tomando banho. Pois é. E aí a porta, a primeira vez que a gente entrou, fiquei com muito medo de ficar presa, porque não tem maçaneta, ó. É. Tem que puxar por aqui. Ou depois eu fiquei presa, né? É, verdade. Do nada ela... Oi, vem cá! Eita! E aí aqui, ó, tem... A rede. E a tranquilidade, né? É. Aqui uma outra parte ali do furo pra vocês verem. Essa foi a nossa hospedagem aqui na cabana Clumped, que fica a mais ou menos uns 25 minutos da Vila Capivari, que é o centrinho de Campos do Jordão. É, se a sua ideia é vir para Campos do Jordão e turistar, talvez essa não seja a hospedagem ideal para você. É. Porque aqui é uma cabana para você se isolar, gente. Então para você ficar fazendo um churrasquinho, não ficar relaxadão, né, apreciando a vista. Inclusive, se você vê essa vista pessoalmente, você não vai querer nem sair para passear. Porque a gente também não queria nem ir embora de tão lindo que tá aqui, de tão tranquilo. Pra chegar aqui, tem estrada de terra, uma estrada com pedrinhas assim, que tem que vir um pouquinho devagar, mas é tranquilo. E pra chegar aqui no chalé, tem uns 300 metros de uma estrada de terra um pouquinho mais complicada quando chove. Uhum. Mas qualquer carro vem e o carro também fica parado aqui dentro, né, da cabana, bem do ladinho. Então isso é muito bom também, não é aquelas que você para lá embaixo, às vezes tem que subir com a mala, tudo. Putz, aí é complicado, viu? É. Aqui é uma cabana pet friendly, então ela é toda cercada, né, por uma gradezinha, então dá pra deixar o seu pet tranquilo aqui. O delivery não chega aqui de comida pronta, então o ideal é você trazer tudo que você for consumir. Aqui só entrega um mercadinho que eles informam na hora da reserva. É um mercadinho pra assim, você trouxe alguma coisa, tipo, esqueceu de trazer alguma coisa, por exemplo, ou acabou alguma coisa, aí você pode pedir, né, não precisa pegar o carro e sair. É, ainda bem. E também as diárias partem de R$800. A gente vai colocar o Instagram deles aqui, que aí dá pra entrar lá e reservar. E aí também a gente viu que eles estão construindo mais duas cabanas. É verdade. Acho que vai ser nesse estilo aqui, né? Uhum. A gente achou a cabana, e pelas fotos parecia maior mesmo, mas eu achei ela muito aconchegante, assim. É. Né? E fica quentinho também com a lareira, porque a gente tá frio aqui. A lareira e tem o aquecedor no quarto também. E uma coisa que a gente gostou bastante é que a água do chuveiro, das torneiras, é tudo bem quente. Bem quente mesmo. Então isso é bom também, porque, gente, Campos é frio, né? É verdade. Esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever aqui no nosso canal, seguir no nosso Instagram, seguir eles no Instagram. Enfim, fazer tudo que vocês têm que fazer, que vocês já sabem. Até a próxima. Tchau, gente. Tchau.